prazer rever-te, gozando paz, saúde, amor, felicidade. Ai que bom, que tremenda saudade, vontade de beijar você, cantar, beber, sei lá porquê. Me traga viola, meu trago, meu gole. Vamos comemorar, nada como regressarmos ao nosso lugar. Vamos comemorar, nada como regressarmos ao nosso lugar, ao nosso lar, ao nosso bar de fé. Ver os amigos, abraçá-los e chorar de emoção, lhes contar boas novas, novas, até lavar meu coração do pó das terras onde andei. Repare meu peito, hoje estou satisfeito. Cheguei, graças a Deus, hoje não há ninguém mais feliz que eu, porque cheguei, graças a Deus, hoje não há ninguém mais feliz que eu. E volto ao nosso lar, ao nosso bar de fé. Ó Deus do universo, do céu e a terra, proclamam a vossa glória. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana. Hosana, hosana, hosana. Hosana nas alturas. Hosana nas alturas. Perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação.
a confiança, anunciar a boa nova, ser sinais de esperança. O Verbo Divino é a nossa comunhão. Se une em seu nome, nos envia em missão. Cristo nosso Senhor. Amém. Pecado dos tachos. Toma minha vida toda, antes que a espera, desgaste anos em mim. Estou disposto ao que queira, não importa o que seja, o chamado a ser bem. Fechando, leva-me onde os povos necessitem das palavras, necessitem. Eu gosto de viver onde falta esperança, onde tudo seja triste, se desprende. Bonança de ti, leva-me. Tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Pão e vinho, uma vez mais.
viu as leis e todas as pessoas que nascem nessa terra. Tenha esse saudade. Aí, com uma simples palavra, você disse: eu prefiro morrer. E disse: a minha tradição, minha cultura, a raiz que me prende, todos os ensinamentos valiosos que eu aprendi. É isso que deve ser feito. Muitas vezes, daquele momento em que o pai realmente tem tempo para os seus filhos. Saudade em que o pai educa bem os seus filhos, sabe em direção a Deus. Aquele que olhar com olhos fixos nas coisas boas que nascem através do Filho de Deus. Aquele que vem nos libertar, nos purificar. Aquele que nos, desde agora, desde em diante, pais, padrinhos, comunidade, tem responsabilidade de cuidar dessas crianças através de do sinal da cruz, através do seu amor, sua dedicação. Pais, padrinhos, façam agora compromisso. Isso. Eduardo. Eduardo, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Shawane Cristina, eu te batizo. Vai calar, mas...